Primeira sessão legislativa ordinária da vigésima Legislatura. A Presidência solicita que os deputados e as deputadas façam o seu registro biométrico no terminal. Ué, está liberado? Não. não deu, não, está dando, não. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considerando-a aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, a discutir e votar proposições da comissão e aprovar no âmbito da Assembleia Fiscaliza as ênfases para as reuniões... No primeiro ciclo de 2023 da prestação da prestação das contas do governo e o tema específico para acompanhamento pela comissão no tema em foco. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre preposições sujeitas a apreciações do plenário. Projeto de lei número 726/2019 em primeiro turno, de autoria do deputado Raul Belém, que dispõe sobre a comercialização de uniformes escolares eh, no estado. A presidência avoca para si a relatoria da matéria e passa a emitir o parecer. Em discussão o parecer. Relatório. De autoria do deputado Raul Belém, um o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a comercialização de uniformes escolares no Estado. A publicação do Diário Legislativo de 17 de 5 de 2019, o projeto foi anexado ao projeto de lei de número 2280-2015. Com o arquivamento desse projeto, a proposição passou a tramitar. Tendo sido contribuída para a Comissão de Constituição e Justiça de Defesa do Consumidor e do Contribuinte e Desenvolvimento Econômico. O projeto foi examinado preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1, um, que apresentou e vem agora a esta Comissão para receber o parecer. Quanto ao aumento nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, do inciso 4, linha A do Regimento Interno. Conclusão. Em fase do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei de número 726-726. 2019, no primeiro turno, na forma substitutiva número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, o parecer: encerramos a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados e as deputadas que aprovam permaneçam com se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de Lei número 3.913, barra 2022, em primeiro turno, de autoria do deputado Charles Santos, que dispõe sobre a regulamentação da proteção de dados pessoais dos locais de atendimento públicos e privados no Estado. Na condição de relator, passo a emitir o parecer. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei de número. 3.913-2022. Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte. De autoria do deputado estadual Charles Santos, a proposição de epígrafe dispõe sobre a regulamentação da proteção de dados pessoais nos locais de atendimentos públicos e privados no estado de Minas Gerais. Publicada no Diário Legislativo, no dia 6 de 10 de 2022, a proposição foi distribuída. Para as comissões de Constituição e justiça e da defesa do consumidor e do contribuinte de desenvolvimento econômico e de administração pública. Aprovada na Comissão de Constituição e Justiça, vem a matéria agora a essa comissão para receber o parecer nos artigos número 188, combinado com o artigo 4o, com o inciso 4 no artigo 102 do regulamento interno, do regimento interno. Conclusão, em fase do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de, número lei, do projeto de lei de número 3.913/2022, na forma do substitutivo do número 1, aprovado na Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão o parecer. Em sessão a discussão, em votação o parecer. Os deputados e as deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a segunda fase da hora do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam apreciações do plenário. Requerimento número 1257, barra 2023. Requer que seja encaminhada a companhia energética de Minas Gerais, CEMIG, o pedido de providências para que seja celebrado o novo convênio com estabelecimento lotérico ou estabelecimento apropriado no município de Medina, para que seja disponibilizado aos seus moradores atendimento para facilitar o acesso às contas de consumo e seu pagamento, e que sejam consideradas dificuldades de acesso dos consumidores das localidades rurais próximas. No tocante à limitação por atendimento pelo sistema de senha, autora, comissão de assuntos municipais e regionalização. Em votação, requerimento: as deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 1261-2023. Requer que seja encaminhada a Companhia Energética de Minas Gerais Semig e a Companhia de Saneamento de Minas Gerais Copasa, o pedido de providências para que sejam viabilizados de forma urgente os serviços públicos de energia elétrica e saneamento básico para o conjunto habitacional Vida Nova no município de Paracatu. Autoria da Comissão Assuntos Municipais e Regionalização. Em votação o requerimento. As deputadas ou deputados que, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 1400, barra 2023. Requer que seja encaminhada a Companhia de Saneamento de Minas Gerais, COPASA, o pedido de providências para que o cadastro dos moradores inadimplentes da comunidade do Parque da Cachoeira, no município de Brumadinho, com vista a realizar a isentar ou negociar os débitos existentes a partir de janeiro de 2019, considerando que desde essa época, dessa data, o abastecimento da água não foi integralmente realizado. Autor, Comissão dos Direitos Humanos. Em votação o requerimento. As deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Mamamamama requerimento de número de número 1402/2023, requer que seja encaminhada a Agência Reguladora de serviços de Abastecimento de Água e de Esgoto Sanitário de Minas Gerais, Açai, e a Companhia, e a Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, o pedido das providências para a inserção da tarifa de abastecimento de água na comunidade do Parque da Cachoeira, localizada no município de Brumadinho, tendo em vista que a água atualmente fornecida é inapropriada para o consumo. Autor: o requerimento. Comissão de Direitos Humanos. Em votação, o requerimento. As deputadas ou deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 1406, barra 2023. Requer é, que seja encaminhado em companhia de saneamento de Minas Gerais, a Copasa, o pedido de providência para que seja garantido o abastecimento de água própria. Para o consumo das comunidades de Tejuco, de Córrego de Feijão, Parque da Cachoeira, adjacentes no município de Brumadinho. Autor, Comissão dos Direitos Humanos. Em votação o requerimento, as deputadas e deputados deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Eu para caramba, você tá doido. Não nós, não. não. É, não está Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o e a discussão e a votação de proposições da comissão sobre a mesa. O requerimento da deputada deputada. Excelentíssimo senhor presidente da comissão de defesa do consumidor e do contribuinte, o deputado que subscreve requer que Vossa Excelência nos termos do artigo. Do artigo 103, terceiro, a do regimento interno, seja encaminhado ao governador do estado, Romeu Zema, e ao secretário de desenvolvimento econômico, pedido de providências para que não permitam que a CEMIG pratique o aumento das tarifas de energia elétrica aprovada pela Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEL, em 23 de 5 de 2023, deputado estadual Elismar Prado. Em votação o requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Excelentíssimo senhor, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte. O deputado que subscreve requer que a Vossa Excelência nos termos do artigo 100 do quinto regimento interno, seja realizada audiência pública para debater sobre a seletividade tributária para a fixação da liga do ICMS, em especial para anti-solares. NCM 3.304.99.90. Discutindo ainda o projeto de lei de número 554-2023 de autoria do, Eduardo, do deputado estadual Eduardo Azevedo. Em votação, em votação o requerimento. Os deputados, e as deputadas que aprovam permanecem como se encontram. Aprovado o requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão da Defesa do Consumidor e do Contribuinte. O deputado que subscreve requer que, vossa excelência, nos termos do artigo 100, do 4 com o artigo 283 da sétima do Regimento Interno Seja encaminhado ao secretário de Estado de Fazenda pedir informações sobre a data em que está criado o formulado requerimento de documentos sobre pagamento. Deputado estadual Eduardo Azevedo. Em votação, o requerimento aos deputadas e as deputadas que a aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Excelentíssimo, senhor presidente da Comissão da Defesa do Consumidor e do Contribuinte. O deputado que subscreve requer que a Vossa Excelência, no, nos termos do artigo 100 do quarto com o artigo 203 do sétimo do regimento interno, seja encaminhado ao Secretário de Estado de Fazenda e ao Secretário de Estado do Governo, pedindo informações sobre o cumprimento pelo Estado do prazo de apreciação e liberação do ITCMD previsto no decreto de número 43981 de 2005, alterando Alterado pelo decreto de número 48553 de 2022. Deputado estadual Eduardo Azevedo. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que aprovam, permaneçam com se encontram. Aprovado o requerimento. Excelentíssimo, senhor presidente da Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte. A deputada que subscreve requer que Vossa Excelência nós termos do artigo 100 do quinto, combinado com o artigo 128 do Regimento Interno, seja realizada a audiência pública conjunta com a Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas para debater as obras as obras públicas efetuadas na BR 365 e na MG 462, devendo ser convidado o representante da concessionária Equipave, deputado estadual Maria Clara Marra. Em votação o requerimento. As deputadas e os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão da Defesa do Consumidor e Contribuinte. O deputado que subscreve requer que Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do terceiro e do regimento interno, seja encaminhado ao diretor-presidente da Agência Nacional de Energia Elétrica. De energia é né, pedindo informações sobre as cobranças realizadas a título de religação de energia elétrica nos casos dos, mediador, dos medidores digitais que são realizadas as religações à distância, sem a necessidade do deslocamento do funcionário para realizar esse serviço. Assim, diante do exposto, conto com o apoio dos pares na aprovação desse requerimento, deputado estadual. Sargento Rodrigues, coisa boa, hein? Em votação o requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam com o encontro. Aprovado o requerimento. Tá. Passo agora, nesse momento, a presidência para o nosso deputado estadual Elismar Prado. Pois não, sobre a mesa requerimento do presidente dessa comissão, o deputado Adriano Alvarenga. O deputado que subscreve, nos termos do artigo 103, regimento interno, solicita que seja encaminhada ao serviço autônomo de água e esgoto, SAI, em São Lourenço, pedido de providência para que seja prestado um serviço de qualidade e dê uma solução para melhorar a qualidade da água fornecida à população do município, e que ela fique limpa e adequada para o melhor consumo e utilização. Ainda do deputado Adriano Alvarenga, requerimento que solicita audiência pública para debater a prestação de serviço oferecida pela SAI São Lourenço, Minas Gerais, Serviço Autônomo de Água e Esgoto de São Lourenço, uma vez que existem diversas denúncias informando que a qualidade da água fornecida pela empresa está imprópria para o consumo. Ainda do deputado Adriano Varenga. Requerimento encaminhado a essa comissão solicita encaminhamento ao diretor presidente do Serviço Autônomo de Água e Esgoto de São Lourenço, pedido de informações sobre a qualidade da água que vem sendo distribuída à população no município, uma vez que chegaram várias denúncias de que a água do município está imprópria para o consumo. Em votação os requerimentos em bloco. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos, devolva à presidência. Informo que os membros da comissão enviaram sugestões de tema e ênfase para o primeiro ciclo de 2023 da prestação de contas do governo. As ênfases serão encaminhadas ao executivo para que sejam tratadas em reuniões de prestação de conta que ocorrerão no mês de junho. O tema escolhido será priorizado no próximo biênio da atuação da comissão. Suspendo a reunião para entendimentos. De atuação da comissão. Os deputados que subscrevem requerem que Vossa Excelência seja informado à mesa da LMG que o tema reforma tributária e tributação de consumo, efetiva melhoria para que o consumidor final foi escolhido para que essa comissão para ser submetido a acompanhamento intensivo no âmbito do projeto Assembleia e Fiscaliza. Tema em foco, no bienio 2023-2024, nos terços da liberação, número 2783, de 20, 27... Do 1 de 2022. Em votação, o requerimento dos deputados e as deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Antes terminado, tem uma representação. Antes de acabar, dá para a água. Pode ser agora? Posso? Posso falar? Quer concluir aí? Vai. Concluir aí. Concluir. Sim. Pode? Comunique que foram selecionadas as seguintes ênfases a serem encaminhados ao Executivo. Os deputados que subscrevem requerem que a Vossa Excelência, nos termos do artigo 4 da liberação da mesa, de número 2705, 2019, seja informado ao Secretário de Estado de Fazenda os temas deliberados para que essa comissão, para que sejam enfatizadas a prestação de informações sobre a gestão relativa no período de 1 de 1. A 31 de 5 de 2023, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado, temas: quantitativo de servidores disponível para o serviço de processo em andamento por ano, bem como a previsão e realização de concurso público e ainda alternativas para que o devido cumprimento aos prazos e respostas ao contribuinte relativamente às avaliações de bens e atendimentos relacionados ao imposto, a imposto sobre transmissão de causa mortis e doações, itcd, providências que o Estado pretende adotar para diminuir o descompasso do tratamento tributário direcionado às pessoas com deficiência e com câncer no âmbito da União e no âmbito do Estado, como por exemplo, propor o Conselho Nacional de Políticas Fazendárias, Confaz, alteração dos convênios de ICMS nº 204 de 9 de dezembro de 2021, de modo a aumentar o valor de um teto do veículo destinado para pessoas com deficiência à luz, por exemplo, que foi feito pela União por meio da Lei Federal de número 14.287 de 2021, a qual prorrogou a isenção de imposto sobre produtos industrializados, o IPI, para carro, PCD e até 2026, e alterou o limite de preso veículos para fruição de benefício, de benefício, de benefício fiscal, considerando a possível repertuação do acordo referente ao rompimento da barragem de, de Fundão em Mariana, providências que o Estado pretende tomar no sentido de fazer uma campanha de educação financeira direcionada aos consumidores e aos contribuintes atingidos pelo, pelo acidente. Inclusive aqueles que venham receber ou têm recebido quantias, é, quantias oriundas de indenização. Quanto ao uso consciente e responsável numérico à luz do direito à informação. Em votação, o requerimento. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Os deputados que subscrevem, requer que a Vossa Excelência, nós temos do artigo. Do artigo 4 da deliberação da mesa de número 2705-2019, seja informado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão os temas deliberados para que essa comissão para serem enfatizados na prestação de informações sobre a gestão, sobre a gestão relativa no período 1 do 1 a 31 de 5 de 2023, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Temas. Medidas de organização administrativa existentes para facilitar o acesso das pessoas com deficiência, câncer e outras doenças crônicas aos serviços públicos, bem como para facilitar a comunicação dessas com o Estado e diminuir a burocracia estatal. Impactos para o consumidor em relação à qualidade das rodovias privativas, considerando como possível. É a do acordo referente ao rompimento da barraia de Fundão em Mariana, providências que, providências, providências que o Estado pretende tomar no sentido de fazer uma campanha de educação financeira direcionada aos consumidores e aos contribuintes atingidos pelo Ocidente, inclusive aqueles que venham receber. Não, mesmo. Ou ter recebido quantias oriundas. De indenização quanto ao uso consciente e responsável do numérico à luz do direito à informação. Em votação o requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Os deputados que, sub que subscrevem, requerem que Vossa Excelência nos termos do artigo 4, da liberação da mesa de número 2705, 2019. Sejam informados ao secretário de Estado e de Governo os temas deliberados é para que essa Comissão para serem enfatizados na prestação de informações sobre a gestão relativa no período 1 do de 1 a 31 de 5 de 2023, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Temas: existência ou não de políticas públicas que envolvam múltiplos órgãos e secretaria do Estado e que visa a melhoria da qualidade de vida das pessoas com deficiência e com doenças crônicas, como o câncer. Impactos. Impactos para o consumidor em relação à qualidade nas rodovias privatizadas. Detalhamento de políticas públicas estadual em andamento que tenham por objeto relações do consumo, de consumo. Em votação, o requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Os deputados que subscrevem requerem que Vossa Excelência, nos termos do artigo 4, deliberação da mesa de número 2705-2019, seja informado o secretário de Estado de Comunicação Social e os temas deliberados para essa comissão para que sejam enfatizados na prestação de informações sobre a gestão relativa do período Primeiro do 1. A 31 de 5 de 2023, em, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Temas: detalhamento dos principais gastos com publicidades previstas no orçamento, publicidade nos temas da reforma tributária que tem impacto no Estado, notadamente aquelas relacionadas ao consumidores e contribuintes, publicidade de campanhas educativas voltadas ao consumidor mineiro. Em votação o requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam permanecem com se encontram. Aprovado o requerimento. Pela ordem, presidente. Presidente, Vossa Excelência observou que eu apresentei um requerimento e foi aprovado por essa comissão, fazendo um apelo ao governador Romeu Zema para que ele não permita. Esse aumento de cerca de 15% na conta de energia elétrica para os consumidores mineiros. Uma vez que o governador de Minas tem essa capacidade de impedir esse abuso, porque o estado é o controlador da companhia. Ontem, lá em Brasília, novamente o único presente na reunião há tantos anos, o deputado Elton Prado fez a defesa dos consumidores mineiros. Tivemos uma vitória importante, porque de maneira criminosa, presidente, a CEMIG estava adicionando à base de cálculo do ICMS, que incide na conta de luz, ele estava adicionando as contribuições PIS e PASEP. Então, isso é criminoso, é indevido, é ilegal. Os consumidores mineiros pagaram 6 bilhões a mais cobrança indevida, e nós conseguimos provar, denunciamos, foi constatado, e a CEMIG é obrigado a fazer essa devolução. Obrigada a fazer essa devolução. Então, ontem nós conseguimos que a CEMIG devolvesse mais 1 bilhão, 1 bilhão e 266 milhões a serem devolvidos aos consumidores mineiros pela cobrança ilegal, e indevida, porque ela inseriu do ICMS, que já é um grande abuso, colocou na base de cálculo do ICMS o PIS e PASEP. Uma crueldade contra os nossos consumidores. Mas, lamentavelmente, por outro lado, na audiência de ontem, de ontem na ANEEL, que é a revisão tarifária, né, foi a segunda reunião que fecha esse ciclo, que a cada cinco anos ocorre a revisão tarifária. Nós apresentamos todos os argumentos, todos os questionamentos, mas, infelizmente, os diretores Daniel aprovaram, nesse processo de revisão, um aumento de cerca de 15%. E a iniciativa, diferente do que acontece todos os anos, quando ocorrem as audiências que tratam do reajuste tarifário, as reuniões que tratam do reajuste, acontece todos os anos, e quem solicita os reajustes anuais é a própria CEMIG. Dessa vez, não. Na revisão tarifária, quem aprovou o aumento de 15% foi a própria ANEEL, nesse balanço que se faz no processo de revisão que ocorre a cada cinco anos. Não partiu do governador do Estado, não partiu da CEMIG, no caso da revisão. Por isso, o governador de Minas, eu faço um apelo ao governador Romeu Zema, ele tem toda... A capacidade e competência de impedir esse abuso contra os mineiros e simplesmente não aplicar os 15% aprovados pela ANEEL. Porque ele não é obrigatório. A ANEL simplesmente, no balanço de contas que fez, aprovou 15%. É o processo da revisão dos cinco anos. Mas o Estado não é obrigado a aplicar esses 15% e, e colocar. Esse reajuste na conta, sacrificar ainda mais o povo de Minas Gerais. Simplesmente o governador Iacemigo pode ignorar, né, diante ainda dos lucros, dos recordes de lucratividade. O deputado Elton Prado, da, da Comissão de Defesa do Consumidor, inclusive, me encaminhou aqui. Eu vou apresentar rapidamente os motivos pelos quais ele mostra esse grande abuso. Vou encontrar aqui, presidente, rapidamente. Está aqui. Você acha que a que teve um lucro de 4 bilhões de reais? Somente em 2022 precisa de aumento nas tarifas? Após termos conseguido mais uma devolução para os consumidores de 1,266 bilhão na conta de luz, que eu já mencionei, a ANEEL ignorou todas as nossas denúncias e presenteou a CEMIG com um aumento abusivo, sem justificativa, de mais 15% nas tarifas. Para você, consumidor, que já está sofrendo com os abusos na conta de luz, pagar. Cobramos do governo do Estado, maior acionista da CEMIG, que não aplique esse aumento autorizado pela ANEL. Vamos também apresentar projeto na Câmara para assustar a decisão da ANEEL, pedir investigação na Comissão de Defesa do Consumidor, com o Tribunal de Contas da União do processo de revisão tarifária da Semig e pedir também, senhor presidente, investigação do Ministério Público Federal da Polícia Federal e apresentarmos esse recurso junto à ANEEL, que é a Agência Nacional Reguladora do Setor Elétrico, para reverter esse abuso que a Semig não está cumprindo os índices de qualidade, DEC-FEC, apagões no estado inteiro, prejuízo aos produtores rurais. Comerciantes, para as pessoas em geral, que não têm ressarcimento, pagando uma das tarifas mais abusivas, o imposto mais caro do mundo na energia elétrica, cobrança indevida da CEMIG, 6 bilhões cobrados a mais, tendo recorde de lucratividade, 4 bilhões, 4 bilhões só no ano de 2022, então não tem justificativa nenhuma. Para aplicar 15%. Tanto é que a própria SEMIG, nesse caso, não pediu os 15%. Foi a ANEEL que aprovou. Essa agência reguladora que não Vai tem independência, né? não tem autonomia nenhuma, que é capturada pelo mercado e que não tem nenhuma sensibilidade com a relação né, mais fraca nessa relação de consumo, que são os consumidores. Ela defende o grande mercado o grande capital, e, infelizmente, sempre ocorrendo esse abuso. Entra governo, sai governo, as agências reguladoras mostram que não tem independência nenhuma, nenhuma, é lamentável, é lamentável, por isso que nós fazemos esse apelo ao governador Romeu Zema para olhar com carinho para o seu povo, para o povo de Minas Gerais, que está sofrendo muito, ainda mais né, no período da pandemia, tanta gente ficou desempregada, ainda né, estão sofrendo... Com as consequências da pandemia, falta de emprego, e ter que aí, ser sacrificado por mais 15%, o deputado Eduardo Azevedo, na conta de luz, é uma crueldade muito grande. Por isso, agradeço vocês aí pela aprovação do requerimento e reitero esse apelo ao governador Romeu Zema que ele não permita, né, não aprove e que ele possa impedir a aplicação desse reajuste de 15% aos consumidores. De baixa tensão no Estado de Minas Gerais. É isso, presidente. Obrigado. Pior, presidente. Bom, eu vou vir na, no rastro da fala do deputado Elismar Prado. Primeiramente, eu tenho que te parabenizar, Elismar, não só você, como o Elton, porque a gente vê essa bandeira que vocês lutam é, incessantemente há anos contra a CEMIG. Não só contra a CEMIG, mas contra a COPASA, contra esses abusos é, em aumentos que, assim. São um verdadeiro tapa na cara da população. E a gente tem que tocar o dedo na ferida porque simplesmente a Neel não pode chegar e impor isso. Vocês viram o que acabou de falar aqui, que nós temos a tarifa mais alta do mundo em energia elétrica. E tem que tocar o dedo na ferida, porque senão eles vão deixar acontecer tudo a forma como eles pretendem. Então está aqui. Ó. Conta de uso em Minas Gerais vai ficar quase 15% mais caro para clientes residenciais. Só que você não leva em consideração quando você pega os dados de deficiência energética, eles fazem isso aqui como uma covardia com a população, sabe por quê? Logo agora, no inverno, onde o consumo de energia ele é 30% a mais, ele aumenta e eles vêm e têm essa coragem de taxar 15%. E esse valor aqui, gente, tem que ser bem claro e bem dito, que ele é para a residência. Isso afeta a população mais pobre. Para a indústria é só 8%. Consegue entender como que a corda sempre arrebenta para o lado mais fraco? Mas olha a incoerência onde a gente tem que tocar o dedo na ferida e mostrar que essa comissão aqui, ela está aqui para representar o consumidor, é para representar o anseio do povo. Enquanto isso, o povo é que leva o ferro. Porque aqui, ó, aumento do salário mínimo será de apenas R$ reais Isso aqui é um tapa na cara da população brasileira, onde você traz um aumento de 15% da energia elétrica e apenas 18% para o povo. Acorda sempre arrebenta o lado mais fraco. Por que, que eu falo isso aqui, ó? Olha que incoerência. Auxílio moradia de deputados é registrado em 137%. Oi, pelo amor de Deus, gente. vai lembrar que isso aqui eu não uso, não, tá? Eu dispensei o meu auxílio moradia, porque eu acho isso aqui imoral. Para político aumentar 137% no auxílio moradia e para o povo 18 reais no salário mínimo. Mas não para por aí não. As incoerências sempre continuam. Logo no início do ano. A Câmara aprova um aumento salarial de presidente, vice e ministro para 46 mil reais. Eu já falei que isso aqui eu sou contra. Se na época eu estivesse aqui, eu teria votado contra, porque eu não, ia, não era deputado ainda. Votei contra o aumento salarial do governador, porque eu acho que qualquer tipo de aumento para político tem que ser votado contra, e eu vou vir nessa linha. E, para poder fechar, né, como sempre, Lula sanciona aumento salarial do STF para 18%. Então, eu pergunto, gente, nós não podemos ficar calados, por isso que eu parabenizo o deputado Elismar Prado, porque ele tem meu respeito pelo trabalho que ele faz. Parabéns pelo requerimento, vamos assinar, aprovamos e esperamos agora a sensibilidade do governo. Porque a ANEEL chega, faz um estudo e desce por abaixo para a população. Então a gente não vai aceitar isso, não. Incoerência a gente tem que mostrar por que, que tem que aumentar. De forma insignificativa para a população, mas para a classe política tem que ter esses aumentos aqui, que são completamente exorbitantes e imorais. Essa comissão que precisa ter voz com a população e nós não podemos ficar calados. Complementando, presidente, eu quero agradecer pela, pela aprovação do requerimento que nós fizemos aqui hoje, em minha autoria, o 2258, que trata de quê? Da seletividade na taxação dos protetores solares Minas Gerais. O que é isso? Quando o produto passa por seletividade, ele vai ter uma cobrança menor no seu ICMS. Mas por que a gente está pedindo isso? Por quê? Porque muitas pessoas hoje utilizam o protetor solar como proteção pedreiros, entre outros, pessoas que têm problema de albinismo, e assim vai. E nós mandamos um projeto de lei, mandamos um requerimento para a Secretaria de Fazenda, e eles falaram que o protetor solar não é seletivo. Não, é seletivo sim, gente. Tem pessoas que precisam. Então, nós estamos lutando com esse projeto de lei, é para reduzir o ICM do protetor solar em Minas, para que a população que trabalha, que necessita de utilizá-lo, possa ter acesso a ele, porque hoje ele é um ativo de urso. Então, por isso que a gente pediu a sua audiência pública, agradeço aos deputados por terem aprovado, e vamos seguir nessa linha, porque nós somos eleitos é para representar o povo, para poder ser a voz do povo aqui nessa comissão. Obrigado, presidente. Parabéns, deputado Eduardo Azevedo. Parabéns, deputado Elismar Prado. Antes de encerrar essa reunião, quero né, falar sobre a audiência pública que fizemos no município de Ouro Preto, no dia 15 de maio de 2023, onde foi uma audiência pública, onde demos a oportunidade da população, onde ouvimos todas as pessoas que estavam presentes na Câmara Municipal de Ouro Preto. Foi uma audiência muito bem conduzida, foi uma audiência muito participativa, onde parabenizo todas as pessoas que participaram. Estavam lá presentes o deputado estadual Leleco Mentel, a Bela, estava. A Beatriz Cerqueira estava, o deputado federal Padre João tava os vereadores da Câmara Municipal de Ouro Preto. Onde quero agradecer e parabenizar o nosso vereador Júlio Corre, que está aí sempre na luta em prol da população ouro -pretana. E lá vimos, Elismar, o descaso que a Saniuro está fazendo com todo o município de Ouro Preto. Olha se isso aqui é um filtro da casa de uma família pode ter. Eles estão fornecendo água. Barrenta, de péssima qualidade, uma distribuição toda desorganizada, uma distribuição toda mal planejada, onde que 50% de toda a água que é tratada pela senioro, ela é desperdiçada no meio do caminho. Você sabe que com todo o desperdício, todo o mau uso, tanto do consumidor e tanto do fornecimento, quem que paga é o consumidor final. Isso vem diante de, de atingir de cheio o bolso do, do consumidor. Vendo essa realidade, vendo esses fatos, fomos até ouro preto. E nessa audiência pública, posso falar que tivemos resultados positivos. Ontem, o prefeito Ângelo Oswaldo anunciou né, os benefícios que agora a população vai ter depois dessa audiência pública que a Assembleia esteja presente com toda a seriedade depois do grande trabalho do vereador Júlio Gori, de todas as pessoas de bem, que quer o um bem-estar de toda a população ouro-pretana, fizeram os seguintes anúncios. Vamos ter agora uma redução de 28% da tarifa cobrada pela Saniouro aos munícipes. O programa da tarifa social para a população cadastrada nos programas sociais do município de Ouro Preto receberá uma maior atenção e terão suas tarifas reduzidas ainda mais e uma adequação no contrato será feita onde a empresa deverá prestar um serviço de qualidade em outras localidades do município, não só no perímetro urbano, mas como era no contrato inicial. Quero parabenizar todos os servidores da Assembleia Legislativa que estiveram presentes nessa audiência pública. Foi uma audiência pública que que nós tivemos que ter muita dedicação. Começamos às 5 e meia da tarde e fomos até às 11 horas da noite. Fomos criticados pela política local porque eles não tinham até então coragem de ter encarado essa situação como os encaramos, com seriedade, com foco na população, deixando as pessoas se expressar, deixando as pessoas levarem contas e contas que serviam via presos absurdos. Eu mesmo tenho um amigo que tem um galpão que funciona como a venda de veículos usados. O cara paga R$ 2.500 de conta de água. Um galpão que o cara usa a água praticamente só para lavar a mão. Nem os carros são lavados lá, não, quer, quer levar para então, lavar jato. A pessoa paga mais de 2 mil reais. Nós vimos residências de pessoas humildes pagando 800 mil reais de conta de água. E sendo que antes. De ser firmado de uma licitação, onde a Saneoro foi, foi ganhadora desse processo licitatório e tinha promessas e mais promessas de melhorar a qualidade de água, de, de reduzir o desperdício de 50% para 30%, e até hoje nada disso tinha sido feito. Até então, a Assembleia e Emloco, Euro em Preto e Realizar uma audiência pública onde demos a oportunidade das pessoas se expressarem. E o resultado veio. O resultado veio antes do esperado. Em nove dias, a nossa audiência deu resultado. Mas nós não vamos parar por aí, Júlio. Vamos continuar fiscalizando, vamos continuar vendo de perto, porque aquela água barrenta não pode ser fornecida para a população aurpretana de forma nenhuma. Eu, como deputado estadual, como presidente da Comissão da Defesa do Consumidor e Contribuinte, vou novamente e convido o Elismar, o Eduardo e os demais membros da nossa comissão para irmos juntos fiscalizar de fato se só foi mais uma promessa ou se de fato reduziram em 28% as tarifas, melhoraram o abastecimento e principalmente melhoraram a qualidade. Da água fornecida a todos os munícipes da nosso município de Ouro Preto. Quero agora passar a palavra para o nosso vereador Júlio Core, que está aqui presente. Não posso deixar de agradecer a presença do nosso vereador Kleber de Sul, que veio hoje conhecer a casa, conhecer a comissão. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Com a palavra, o vereador Júlio Corre. Boa, Boa tarde, senhor presidente da Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte, senhor Adriano Varenga, senhor Elismar Prado. E também o Eduardo Azevedo, também que eu sou do PSC. Então, por enquanto, né? vamos ver como que está tendo uma mudança aí no partido, mas é uma honra estar aqui na Assembleia, na comissão. E também parabenizar aqui, dar os parabéns a todos os funcionários aqui da Assembleia, que foram em Ouro Preto, ficaram lá até 11h30 da noite trabalhando nessa audiência foi tão importante no dia 15. Senhor presidente Adriano, é, ontem foi anunciado né, pelo senhor prefeito Ângelo Oswaldo, o qual eu não faço parte da base aliada do prefeito, eu sou oposição fervorosa dentro de Ouro Preto. E as medidas que foram anunciadas ontem já estavam até previstas, mas estava com um certo receio. E a ida da audiência pública eu tenho certeza que impulsionou muito o que foi dito ontem. Mas a efetividade o que vai acontecer ainda é muito sombrio. E eu vim aqui hoje ao seu gabinete, à comissão solicitar à comissão que não nós vamos precisar, Ouro Preto precisa dessa comissão fiscalizadora dentro de Ouro Preto. Seria muito importante mas os poderes não podem influenciar nos outros, mas, se pudesse, ter uma CPI ia ser maravilhoso, mas é fora de cogitação, porque a forma que a empresa Saniouro foi para Ouro Preto é uma forma muito escabrosa. Eu queria deixar aqui que a Saniouro é um nome fantasia, o grupo chama GS Nima, com sede em Madrid, na Espanha, e não tenham dúvidas, o que está por vir para Minas Gerais... Grande parte de muitas concessões aí que vão acontecer dentro do Estado de Minas Gerais vai ser da empresa GS Nima, MIP Engenharia. O senhor Elismar e senhor Eduardo, ouvindo aqui vocês no início, 90% hoje da reunião de comissões de defesa do consumidor e do contribuinte foi falado sobre o quê? Copasa. Estão sucateando o sistema hídrico. De abastecimento e esgotamento de Minas Gerais, como aconteceu em Ouro Preto, para entregar de mão beijada um sistema para o capital estrangeiro. A Sani Ouro, uma empresa coreana, ela está prevista investir bilhões nos próximos dois anos em Minas Gerais. Essa empresa está fazendo a maior covardia, está a cara do povo ouro -pretano. Eles ganharam a concessão de 35 anos, estão perfurando poços artesianos para abastecer a comunidade, abastecer os distritos. Uma concessão o qual tinha somente perímetro urbano, ficando mais de 50 localidades fora dessa concessão. Um verdadeiro caos está acontecendo em de Ouro Preto. Está sendo adequado algumas coisas, mas os números que o prefeito cita são números mentirosos. Nós temos um prefeito dentro de Ouro Preto com o um nome internacional. Um prefeito que muito bom para gravar vídeos, falar bonito, mas cuidar da população. Um prefeito que fala cinco idiomas, mas ele não fala a língua da população. Um prefeito formado em direito que prometeu tirar essa empresa, fazer a remunicipalização, mas ele foi incapaz de cumprir uma promessa de campanha um prefeito extremamente esclarecido, mas covarde, e o nome dele chama-se Ângelo Osvaldo, um dos prefeitos mais conhecidos hoje do Estado de Minas Gerais no Brasil. Já foi ministro, secretário de Cultura do Estado, e fez uma promessa a qual ele ganhou essa promessa, enganou toda a população. E esse desconto que o senhor falou de 28% que foi anunciado, desde o dia da chegada dessa empresa Sunny Ouro. A GS em Nima, a qual, não se assustem, estarão participando de várias concessões dentro do Estado de Minas Gerais. Esse, esse desconto de 28% foi um truque de ilusionismo. Porque, se desde o dia que ela entrou, ela deu 22% de aumento e ele deu 28% de desconto na adequação tarifária. Nós tivemos apenas 6%. É uma mentira. Você falou aí também da tarifa social. Como que uma casa que tem quatro pessoas que consome tranquilamente mais de 100 kW no CAD único só vai poder ter acesso à tarifa social se as pessoas adequar tiverem o consumo? até 100 quilowatts. e aí então tem que ter uma série de reformulações são só cada um é, para participar da tarifa social só quem ganha até salário mínimo então os números ele falou que 10 mil famílias 10 mil famílias hoje dentro de ouro Preto a população hoje de ouro preto é 76 77 mil habitantes dá mais do que a metade da população de ouro Preto e as pessoas, senhor presidente Adriano Alvarenga e senhores deputados, que já pagaram contas de 2, 3, 4 mil, fizeram parcelamento de 36 parcelas, que estão endividadas, como que nós vamos fazer para adequar, para retroagir, para ajudar essas famílias que estão todas endividadas? O senhor viu isso na audiência, a senhora, a senhora Bela. A Beatriz, o Leleco, quero mandar um abraço, agradecer até o Leleco também, que foi o, fez o requerimento da, da audiência. Obrigado, senhor, por ter imensamente ido em Ouro Preto. Então, gente, eu queria até colocar um vídeo para mostrar a realidade de hoje, o que, é que o povo ouro pretano está passando nesse momento. Por gentileza, ali no telão. Essa é a água da torneira do povo de Ouro Preto. Vê se tem condições uma pessoa usar essa água para tomar banho, lavar roupas. Coloca o outro vídeo por favor. A água de ouro-preto, pessoal, está contaminada com arsênio, com metais pesados, com esgoto. É comprovado por relatório da Universidade Federal de Viçosa. Caducidade. Nós temos vários elementos. Para quebrar esse contrato com essa empresa, meu o prefeito foi covarde, não teve coragem de assumir o sistema. Só lembrando, senhores deputados, que o senhor prefeito foi prefeito, ele está sendo prefeito agora em Ouro Preto por... pela quarta vez. Essa é a... Olha a caixa d'água dessa senhora. Senhor Eduardo, acredita também que lá para. Da região de, de Vinópolis, a região também lá é crítica. Olha a mangueira, a água saindo do morador. Como que o ouro pretano vai conseguir sobreviver com uma empresa inoperante dessa forma? Ontem foi anunciado várias medidas e várias outras preocupações. As estações de captação de água, eu quero convidar os senhores para que possamos. Fazer uma, uma fiscalização surpresa em todas as, as captações. Ouro Preto, é com essa concessão de 35 anos, senhores. Imaginem só o lençol freático, a água mais cara que hoje nós vamos ter. Ouro Preto sendo abastecido com poço artesiano. Por sartesiano, gente, eu vejo que de deveria ser usado num momento emergencial, né, No momento mais crítico. Eu queria só aqui falar. Ipi. Oi, querido. Tá bom. A madame aqui pediu para tirar o, o chapéu. Eu vou tirar o. O chapéu, é. o chapéu, né? Quero tirar o chapéu aqui para a comissão. De defesa do consumidor. Pessoal, e a negociação tarifária ficou da seguinte forma. É, ela falou que não estava vendo meu rosto, então. Então, pessoal, a tarifa residencial de ouro preto, 10 metros cúbicos, 10 metros cúbicos, 10 mil litros de água. Baixou para R$ 65,00. A Copasa teve uma redução. Bem significativo. Copasa, R$ 92,00 em ouro branco. Itabirito, R$ 56,00. 20 metros cúbicos. 20 mil litros de água em ouro preto vai ser R$ 182,00. Estava na faixa de R$ 250,00. Tá? É, ouro branco, 20 mil litros de água é 236 236,00. Itabirito, 20 mil litros de água é 124. Mas o que me preocupa aqui, doutores, senhores, que esses preços a qual foram lançados ontem é só o esgoto coletado. A um único lugar em Ouro Preto, se vocês acham Ouro Preto é quase três vezes maior que Belo Horizonte, o território. Aqui está cobrando somente o esgoto coletado. Quando começar a cobrar o tratamento de esgoto, vai aumentar as contas, as tarifas, por volta de 40%. É o que, onde eu moro, São Bartolomeu, o distrito de São Bartolomeu, é o único distrito que tem a estação de tratamento de esgoto. Então, isso aqui foi o dito passar o um melzinho na boca do ouro pretano. Então, eu gostaria, nesse momento, de pedir o apoio. Que a comissão possa fazer presente em Ouro Preto, ouvir mais a população e ajudar a fiscalizar. Foi criado também ontem uma agência adjunta, nós temos lá a ARISB, vocês já devem ter ouvido falar na ARISB, agência reguladora, acho que ela olha trinta e poucos municípios no estado de Minas Gerais, mas ela é uma agência virtual, é uma agência muito inoperante. E eles estão criando também. Agora o diretor do PROCON que participou, o senhor Narciso, agora ele vai ser o secretário adjunto de saneamento. Então é umas coisas, o PROCON foi um PROCON ineficiente, pessoas lá dentro trabalham com muita eficiência, mas a diretoria, né, o chefe do PROCON, que é o senhor Narciso, ele não trabalhou conforme a população esperava. A procuradoria do município deixou muito a desejar. Então, agora é o momento de. União precisamos da Assembleia no município de Ouro Preto porque é a ponta do iceberg para toda Minas Gerais. Essa empresa GS Inima, ela tá vindo com tudo. É uma empresa muito forte com a Mip Engenharia e eles vão participar de dezenas de concessões futuras dentro do Estado de Minas Gerais. É o momento agora dos senhores já de, de experiência, de, de entender, estudar em que é a GS. Ela É a única empresa que tira o sal desse iniza, né? O, a água do mar tira o sal umas né? do, do mundo. Então essa empresa é muito poderosa e ela está chegando com tudo em Minas Gerais. Então muito obrigado a todos vocês, aos deputados, aos funcionários da Assembleia e contamos muito no momento bem próximo da, da ida dos senhores em Ouro Preto. Ouro Preto ainda pede socorro. Como o agora a cena, presidente. Só parabenizar o vereador Júlio. Ele demonstra que realmente cumpre seu papel como fiscalizador, como vereador, que a origem da palavra é vigiar, né? ele realmente é um vereador vigilante, está de olho aqui na defesa de toda aquela população. E o vereador Júlio falou uma coisa muito importante, porque a gente vai enfrentar nessa casa aqui um debate Sobre essa questão da privatização, que é um tema muito polêmico, e nós só teremos realmente a prova do que vai dar isso lá na frente. Exatamente. Observe o que está acontecendo no mundo inteiro. Muitos países, grandes nações capitalistas inclusive, estão desestatizando estatizar o serviço de transporte, água, energia elétrica. Porque a percepção da população é a mesma que, que temos em Minas Gerais. Qual a percepção? O serviço é muito ruim. Copaz, a o serviço é ruim. E isso ocorreu em muitas partes do mundo. Privatizou, ganhou a opinião pública, as empresas foram privatizadas e agora o Estado tomando de volta, porque revelou que foi um grande desastre na Alemanha, tantos países. Foi um grande, grande desastre. O que aconteceu? Os serviços não melhoraram, as tarifas ficaram ainda mais abusivas, porque se o governo aqui perde o controle acionário, é, as empresas que vão assumir vão ter o controle total. Os mecanismos de controle do Estado vão diminuir. E as empresas. Ela sempre busca o quê? Lucro. O maior lucro possível com o menor custo possível. Isso significa fim da tarifa social. Significa que não vamos ter o serviço sendo levado para pequenas comunidades e uma série de outras coisas. Então, a gente percebe o um movimento de que o que é ruim o que é percebido como ruim, que são esses serviços, parece que o Estado quer que seja percebido ainda como pior. Ou seja, quanto pior, melhor. Porque a opinião pública, e a gente percebe isso, é natural, porque está ruim, ela reclama mesmo. Isso leva a um processo de sucateamento. Isso, isso estimula, favorece esse ambiente para uma possível privatização e depois lá na frente todos perceberão o resultado. Isso não é garantia de melhor serviço, não é garantia de tarifas módicas. Se acontecer como aconteceu no mundo todo, vai ser um desastre. A não ser que Minas Gerais vai ser o único lugar no planeta que vai acontecer diferente. Que vai reduzir tarifa? Que vai atender melhor a população. Ao exemplo da Vale, não é uma empresa privada? Ela fez o um processo a montante, das... é, que é o mais barato de todos. Resultou o quê? 250 mortes. Ela já foi uma empresa pública. Lá atrás, vendida a preço de banana. Hoje, é uma das maiores empresas do mundo. Não é? Mas, do ponto de vista de cuidado do meio ambiente, zero. De cuidar das pessoas, zero. O marco regulatório do Mineiro nós não temos, contribui muito pouco. Não pagam e... água. É, não pagam nem a água. É não pagam nem a água. Nem a água então, se o Estado perde o controle de setores estratégicos, como água, como energia, entre outros, é um grande risco. Países no mundo inteiro fizeram isso e se arrependeram amargamente. Nós vamos travar esse debate aqui. Em Goiás teve privatização e a população está agora sofrendo horrores. O governo quer, quer tomar de volta. O serviço é ruim? Tem problema? Igual a amigo, Tem. Mas nós temos muito mais chance de melhorar esse serviço público e de ter controle sobre ele o governo sendo acionista majoritário, impedindo os abusos. Olha, tem corrupção, não deixa roubar. Tem mal feito, não deixa ter mal feito. Administra com uma boa governança, com uma boa gestão. Nós temos muito mais condição de ter o controle e de termos uma COPASA prestando um bom serviço, sendo patrimônio do Estado, de ter uma CEMIG prestando um serviço, sendo patrimônio do Estado, do que entregar isso, do que perdeu o controle do Estado sobre esses serviços, aí sim. O que é ruim pode ficar ainda muito pior. Tarifa mais cara, 50% a mais ou 100% a mais do que já é hoje. O serviço só vai ser realizado onde, tem, onde dá muito lucro para a empresa. Imagina o estado, como Minas Gerais, 853 municípios, a imensa maioria, a maioria dos municípios são pequenos municípios. Você acha que lá nesses lugarejos, pequenas comunidades, vai ter atendimento? Não, não dá, não dá lucro. aí. Você já viu como funciona o transporte coletivo? Só anda lotado. Né? Em horários que diminui a, a demanda, a pessoa fica uma hora no pão de ônibus, duas horas, por quê? Que o ônibus anda vazio, né? não dá lucro. Então a empresa só quer lucro, lucro acima de tudo. E a Minas está sob um grande risco se não acertar esse debate. Infelizmente, a gente entende a população, porque a opinião pública ela, ela percebe que o serviço é ruim e é ruim mesmo. E isso leva a um processo depois e de, vai ser de difícil reversão. Né? Então, vou deixar aqui simplesmente. Para ficar registrado, presidente, porque lá na frente nós vamos perceber de fato o que é que vai acontecer nesse Estado. Entendeu? Parabéns ao, ao Júlio e essa comissão vai acompanhar suas solicitações. Obrigado. Parabéns por defender aí, de maneira tão combatente toda a população lá de Ouro Preto. Parabéns, obrigado. obrigado Excelentíssimo, senhor presidente da comissão da Defesa do Consumidor e do Contribuinte. Os deputados que subscrevem requerem que a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja realizada a visita da Comissão ao Município de Ouro Preto para fiscalizar a prestação do serviço pela Saniouro. Deputado estadual Adriano Varenga, deputado estadual Elis Prado, deputado estadual Eduardo Azevedo. Em votação, o requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e convoca os deputados e deputadas para a próxima reunião ordinária, determinada na abertura da ata e encerramento dos trabalhos.